procurando por respostas para esta pergunta. O que realmente aconteceu? As F-16 estão voando baixo. Os conspiradores... A cidade de Istambul está ocupada. No aeroporto de Ataturk. Esquadrão Lobo. Compartilhando as notícias mais recentes com vocês. Vamos, pessoal, vamos! Equipe Burkut, peguem o blindado de vocês na garagem. Vamos, Burkut, vamos! Quem estiver voltando para o quartel, traga munição. Rápido, não esqueçam os binóculos de visão noturna. Vai ser uma noite longa. Peguem muita munição, câmbio. Entendido. Deixem alguns aparelhos de comunicação para as tropas de apoio ao redor de Ankara. Na noite de 15 de julho de 2016, membros da organização terrorista Fethullah, infiltrados nas forças de segurança do Estado, declararam guerra à polícia da Turquia. O alvo desse ataque foi um departamento que eles falharam em infiltrar por muito tempo, o Grupo de Operações Especiais da Polícia. 51 pessoas foram torturadas durante o ataque. Mas alguns sobreviveram. Eu tô aqui. Você tá bem? Você tá ferida? Não tá ferida, né? Não tenha medo, tá? Tá tudo bem. Olha, você vai ficar bem. Me espera aqui. Kaia, não vá embora. Comigo, eu tô bem. Continua pressionando aqui. Eu não sei fazer isso. Apertando. Ele saiu do veículo. Não deixe ele levantar, tá legal? Não, não vai não. Eu já volto. Cadê o Vechete? No, no, no!
Não olha! Hassana! Ali! Não se preocupe. O Estado vai tomar conta de você agora. O Estado vai cuidar dos seus direitos individuais até os 18 anos. Você irá receber uma educação adequada, como seus pais gostariam. O Estado irá te dar educação e cuidar de você. Eu tenho uma pergunta, professora. Claro, querido. E o que é o Estado? O Estado é a República da Turquia. O avião pertence ao Estado. Então a República deve tomar conta de você agora. Por quê? Como assim? Por que ele deve? Porque o Estado é civilização, Kemal. De outubro de 1986. Já viu o inferno, garoto? Não vi, não, senhor. O inferno fica entre os lábios dele. O inferno é não obedecer sua verdade. Haja de acordo. Lembre-se, nunca olhe nos olhos dele. Só se ele quiser. Qual o seu nome? Me chamam de órfão. Ele tem que viajar daqui 2 dias. Será a primeira vez que o verá pessoalmente. Escute com atenção. Preste atenção no que ele está fazendo, entendeu, garoto? Sim, senhor. Qual é o seu nome de verdade? Tolga, mas todo mundo me chama de órfão. Melhor assim. Não questione o que ele disser. Saiba que ele estará certo, nos sonhos e acordado. Tudo bem, senhor. Órfão, ele é o único que cuidará de você, entendeu? Entendi, senhor. Vai aprender seu verdadeiro nome agora. Vai saber o que deve fazer. Você será moldado, como dizem. Acho que partir é uma boa ideia. O Kemal Buratav está vivo? Todo mundo vai estar falando da morte do Turgut Atalay amanhã. Vamos dizer que ele é o assassino. Então o Kemal precisa ficar vivo até ser executado. Mas Tolga, me escute, eu... Não me questione. Tudo bem, entendi. Acho bom. Esquadrões com uniformes militares estão chegando. Foram selecionados com cuidado. Eles levarão o Buratav para A-15. Nós sabemos. E temos permissão. Me mande 2 blindados e 1 tanque. Temos que chegar a Golbas. O novo general de operações especiais irá chegar às 2. Eu tô aqui, irmão. Não se preocupa. Eu tô aqui, tá bom? Eu tô aqui. Eu juro pra você, irmão. Eles vão pagar por isso.
Eu tô aqui, senhor. Eu tô aqui. Tula, vá e encontre sua filha agora. Tá, pode deixar. Tudo bem. Zeynep! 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 Não chora. Não sinta muito. Não chora. Quando perguntarem de mim, diga duas coisas. Que eu amava o Tan. E era da Operação Especial da Polícia. Zeynep. Zeynep! Meu filho. Tura, vá atrás da sua filha. Chefe. Tura. Irmão. Encontre um pouco de morfina para o chefe. Tirem os feridos do fogo. E os mortos? A gente tem uma missão. Bárbaros, por favor. O chefe Bechet está aqui. A cela está caída ali. Me escutem. Vamos lembrar. Vamos sofrer. Mas não agora. Devemos isso a eles. Eles estão olhando pra gente. Pra ver o que os sobreviventes fazem. Vamos! Levantem a cabeça! Homer! Preciso de um blindado forte. Eu vou pegar um na garagem, senhor. Homer, encontre um canhão 12.10. Seja rápido! Richie! Richie! Kaya! Richie! Cadê você? Tura! Kaya! Papai! Meu amor! Papai! Minha ovelhinha, você tá ferida? Hã? Não. Deus te abençoe, meu irmão. Olha só, o chefe tá esperando todo mundo com uma arma na garagem 2. Vai logo! Sim, senhor. Vai logo! Tudo bem? Você tá bem? Tô sim. Como tá este? Cadê a cena? Demet. Sim. Acha os civis nos alojamentos. Leva eles para a segurança. Tudo tá bom? Bem. Querida, eu tenho que ir agora. Mas eu volto. Tá, meu amor? Não subestimem ele. O Orphan nos disse isso várias vezes. De onde te mandaram? De Shirnak. Quantos vieram com você? Isso importa? Eu tô aqui, não tô? Desculpa, mas nós precisamos ter certeza. Tanto faz. Leve ele para 15. Dois civis te encontrarão na estrada. E o Turgut Atalay? O que tem ele? Ainda tá respirando. Isso é impossível. Cheque o pulso. Thank you.
Tá muito fraco. Ele vai estar morto em 10 minutos. Vamos garantir. Atira na cabeça. Sabe para onde estamos indo? Eu sei. Pro inferno. Kemal Boratav, Osman Alam me enviou. Como vou saber se é verdade? Não vai. Nesse momento é bem difícil ter certeza das coisas. Eu tenho que chegar no quartel de operações especiais. Os meus amigos estão lá. Primeiro a gente tem que sair daqui. Tem um pelotão de seguidores do Feto chegando. A gente não pode deixar o chefe Turgut aqui. Ele é o primeiro milagre dessa noite. Policiais e membros das operações especiais, prestem atenção. Não há ambulâncias a caminho, nem o corpo de bombeiros, porque eles estão com medo. Olhem para aquele meu irmão morto ali. Nunca se esqueçam deste homem. O Behçet Orbay disse: nunca confundam irmão com traidores. Me tragam o rifle. Mas, chefe, o senhor está ferido. O que vamos dizer do outro lado para o Kenan? Sua filha Senna se foi. Não conseguimos protegê-la. Então simplesmente esperamos. E para o filho do Behçet? Vou dizer o quê? Que não fui capaz de vingar o pai dele? Peguem munição para durar a noite inteira, até o último blindado. Vamos. Vamos lá. Aquele veículo é de qual equipe? A do Burkut. Todo mundo morreu. As bandas Burkut, Jerdikok e Borboa. O que foi isso? Voar como uma águia no céu. Vagar como um lobo na terra. E aí, me diz? Sobrou alguma águia no céu? Quantos aviões eles têm? 8, pelo menos. Alguns estão voando baixo, alguns estão caçando. Se a base de Kizilay for tomada, eles poderão atirar no avião do presidente. Eu sei. Vá pra lá quando o general der a ordem. Entrará em contato com o pessoal do SOF. E se o inimigo nos ouvir? Deixe eles ouvirem. Deixe todos saberem que há caças contra o golpe nos céus. Enra, tá ouvindo? Sim, senhor, estou ouvindo. Enra, estamos no escuro. Temos feridos. Temos mortos. O restante da equipe de patrulha está espalhado pela cidade. Mas não temos informações e estamos às cegas. Acho que é mal Boratav para nós, Enra. Ainda não nos descobriram. Não sabe que quebramos a criptografia deles. Vamos conseguir informações para vocês, mas tem uma coisa, chefe Irfa. Pode falar, Enra. Estão mandando mensagens sobre o Kemal e o Turgut no quartel de gendarme. Estão dizendo que estão fora de combate. Homer, encoste. Desligue as luzes. Contra quem estamos lutando? Eu não sei. Porta C. Fique sabendo que todos esses traidores atirando contra seus companheiros de exército são vermes. E eles planejaram tudo isso essa noite. Mas não são soldados turcos. Nunca foram. Thank you.
Senhor, sou o Kemal Boratavi, Operações Especiais da Polícia. E esse é Mid Sanchar, Forças Especiais. Brigadeiro Osoglu, sejam bem-vindos. O chefe Turgut Atalay está conosco, gravemente ferido. Ele tomou um tiro na cabeça. A gente tem que levar ele para um hospital. Vamos levá-lo para o hospital, Kemal. Volte para sua missão. Senhor, vamos deixar os rifles com o senhor. Suas pistolas não serão suficientes para esse bando de homens. Temos o suficiente. As mentiras deles nos colocaram por 3 anos na cadeia. Agora vamos lutar até a morte. Ou o Estado governará. Ou os vermes vencerão. Temos que nos basear nas ordens das operações especiais e das equipes de combate. Faça o que for preciso para ajudar o general indicado. E a artilharia de apoio? Está bem aí. Você irá ficar entre as barracas e na rodovia. E não sai de lá, aqui tá perigoso. Estão atirando nas forças. Tem helicóptero sobrevoando a gente. Eu tô começando a ficar com medo. Enra, presta atenção. Olha só, ninguém sabe sobre você. Não tenha medo. Cara, por favor, deixa eu ir. Você acha mesmo que vai estar mais seguro com a gente? Fala aí! Escutem. Esses são os pontos chaves na cidade. Se não conseguirmos tomá-los, eles dominarão Ankara. O primeiro, quartel de gendarme. O general Mustafa Kemal e o Harun estavam lutando contra os vazamentos aqui antes do bombardeio. Segundo, Turksat. Eles precisam de Turksat para parar as transmissões do Estado. Vão mandar seus cães mais leais para lá. Terceiro. O quartel das Forças Especiais. Vamos enfrentar os boinas marrons? Só imagine que eles não são boinas marrons. Só isso. Me dê isto. Erra, alguma coisa nas mensagens criptografadas sobre as Forças Especiais? As mensagens demonstram preocupação. Eles não conseguiram capturar o General Zekal. Ele suspeitou do ataque e foi embora do casamento mais cedo. Escuta, Turan. Lembre-se do que o general Osman disse. Eles também têm homens como nós. Homens como nós que nunca entregarão o quartel. E eles têm o lobo também. Certo, então. Primeira parada, Turksat. Não quero te desencorajar, mas... eles têm helicópteros por todo lado. Sabe disso, não é? Nos livre do mal de suas criações. Do mal da noite e quando a escuridão cair. Do mal do que sussurram com o demônio. Do mal da inveja e nos dê abrigo na luz do amanhecer. Amém. Não vou perguntar como você tá. Tá parecendo uma merda. Chegamos tarde. Tarde demais, general.
Não tivemos tempo suficiente. Os homens que temos infiltrados nos avisaram 3 horas antes. Aqueles desgraçados agiram antes do previsto, enquanto estávamos preparando nossa ação. Também estão com Ehrlich. Tolga Ehrlich? Então eles têm mais gente do que esperávamos. Senhor, eles tomaram a transmissão TRT. O general Mustafa Kemal está combatendo o golpe no quartel de gendarme. Cadê o general Arif? Está em segurança? As operações de gendarme estão com ele. Está vendo Kemal? À noite é uma criança, né? Os verdadeiros oficiais turcos estão tentando parar os vermes. Em que lugar atacaram? Bombardearam as operações especiais. Há muitos mortos. Sinto muito, filho. Quer saber o que mais me machucou, senhor? Não foi o Tolga ter traído os companheiros de 10 anos de jornada. Não foi ele ter matado a mulher que jurava amar. A expressão no rosto dele, enquanto ele atirava no mentor dele, o general Turgut, foi o que mais me machucou. Olhou para ele como se olhasse para um inseto. Ele não foi treinado pelo Turgut. Não pense assim. Não vou pensar. Mas quando eu colocar as mãos nele, eu vou... O que vai fazer? Qual vai ser a sua vingança? Vai fazê-lo sofrer? Olhe para fora. Se a polícia e as forças armadas não conseguirem parar esta noite, centenas, se não milhares de civis irão morrer por causa dos vermes. Este país sofrerá um banho de sangue quando as máscaras deles começarem a cair. Sua vingança importa? Ou as pessoas? As duas coisas. Cox, recebemos uma ordem do general. A base aérea de Kizilai foi tomada. As ordens que chegaram da base são ilegais e devem ser ignoradas. Aqui é o Esquadrão Leão, caças de combate 1, 2 e 4, base de Arbarquim. Identifiquem-se. Identifiquem-se agora. Não responda. Eles estão tentando nos assustar. Senhor, não vou deixar você com eles. Eu ficarei bem. Eles não têm muitos mísseis. O alvo deles é o avião presidencial. Senhor, jamais. Sim. Mas não vou dizer não se quiser tirar 2 deles da minha cola. Repito. Caças de combate saídos de Diyarbakir. Identifiquem-se. Identifiquem-se, ou vamos dar tiros de alerta. Quem são vocês? Força Aérea Turca. Quem são vocês? Aqui é o Esquadrão Leão 1, 2 e 4. Retornem para a base agora. Este é o último aviso. Vocês não são o Esquadrão Leão. Vamos chamá-los de Esquadrão Cão. O próximo será o seu tanque de combustível. Senhor, quem ladra não morde. Base de Diyarbakir, 8º Esquadrão Principal. Aqui é o Pantera 2. Frequência não. De emergência. Kaya, não responda. Não sabemos de que lado ela está. É Gox Demir, lembra? De Sur. Chefe, eu tenho certeza de que ela não é uma traidora. Nós podemos confiar nela. Ela é uma de nós. Pantera 2. Aqui é o Lobo. Estamos ouvindo. Kaya Ugen? Tenente, estamos ouvindo. Kaya, não temos muito tempo. Tenho fetos no meu encalço. Escutem bem, eles derrubarão essa frequência e... Tenente? Tenente? Chefe, a guarda está numa frequência aberta. Devem estar tentando passar informações cruciais. Vamos tentar contato com eles de Turksat.
Ô, chefe, deixa a gente ir na frente. Pode estar com uma hemorragia interna. Nunca. Vamos andar lado a lado a noite toda. Caramba, como a gente é teimoso. Não tanto quanto o Tan. Ele é o mais teimoso do mundo. Não esquentem, ele anda de novo. Eu mesmo vou fazer a prótese dele. Vamos em três grupos. Turan, Kaia, Homer, Baran, Bárbaros e eu. Olhem, se eu perder a consciência, o Bárbaros assume o comando. Que Deus nos livre, chefe. Não vamos parar. Martírio é o segredo. Continuem. Se escondam no prédio do quartel. Fiquem escondidos e esperem. Vamos ficar em alerta. Este é o coração do país, Kemal. Eles são tão arrogantes. Mandaram um verme para dar ordens aos combatentes. E essas ordens são falsas. Não podem chegar aos seus destinos. Se chegarem, os oficiais e civis que tomarem ciência delas, o general Umetin em Istambul e o general Ismail Metin em Van serão mortos. Se não tiverem sucesso, irão criar caos no exército com notícias falsas. Irão misturar verdades e mentiras. Senhor, vamos agir agora. Ainda não. Vamos esperar. Eles não vão conseguir capturar o general Zekai. Vamos confiar nele. O que um homem pode fazer sozinho? Esse homem sozinho fará o que tem que ser feito. Um único homem pode mudar tudo se o coração dele estiver com a verdade. Por acaso não foram esses homens que salvaram o país por milhares de anos? Sempre tivemos pessoas tentando destruir nosso país, e sempre teremos. Mas também sempre tivemos heróis solitários como você, que desafiam a morte para impedir essas pessoas e para fazer história. Fique a postos até o coronel Erdent entrar em contato. Entendido, senhor. Este lugar é importante para eles. Eles o protegerão como artéria carótida. Vamos contatar nosso pessoal. As operações especiais não vão apoiar a gente. Tem um bloqueador de sinal que protege as forças especiais de ataques de intrusos. Primeiro temos que desligar aquilo. E onde fica o bloqueador? Ali. Eu tenho uma ideia. Chegamos nos corpos. Eles atiraram em todo o veículo. Devem ter agido como verdadeiros heróis. Tomara que tenham vermes lá dentro. Eu quero quem sobrou vivo. Não vamos vingar nossos mortos? Ainda não. Precisamos muito de informações agora. Haja com o cérebro, não com o coração. Mas, chefe... Ô, Turan. Enterre as suas emoções. É o único jeito, acredite em mim. Se quisermos sobreviver à noite, temos que nos anestesiar.
Fique onde está! Ei! Pare! Do que você tá falando, hein? O órfão já tá te chamando faz muito tempo. Ele tá irritado, viu? Não tá ouvindo os tiros? E não fica olhando pra mim assim. A gente precisa de reforço lá no portão principal. Eles mandaram eu vir aqui pra tomar conta dos bloqueadores. Vai pra lá agora mesmo e vê se não arranja problemas. Se ele perguntar alguma coisa, diz que eu falei com você. Não tô afim de deixar ele nervoso. Eu sinto muito, viu? Os olhos azuis dele estão completamente vermelhos hoje. Vamos! Você tenta lento, Kemal. A força do Tolga também é a fraqueza dele. Nós conhecemos tão bem ele quanto ele conhece a gente. Mitch! Pois não, senhor. Entre no prédio do bloqueador agora. As equipes dos vermes não foram mandadas pra cá? Por que não tem ninguém aqui? Livre. O que estão vendo? Não tem ninguém aqui. Atiraram em tudo, cortaram as comunicações. O lugar foi destruído. Eles bombardearam as antenas grandes. Tudo bem, continue. Tem um caminho? Tem. Vamos. Kaia. Vamos levar o transformador reserva para conectar o rádio de campo nas antenas do teto. Entendido. Quando foi que você aprendeu a usar o rádio de campo? O Murat me ensinou. Murat, o urso? Ele não viveu pra esse dia. É, pois é. Mas ele tá olhando por nós. Tá vendo a gente agora. Isso eu garanto. Bárbaros, estamos no portão. Entendido. Me deem 30 segundos. Que dor. Tanta agonia. Tanta corrupção. 'Cê se lembra do que eu disse quando a gente se conheceu? Proteja. Proteja os turcos. Os turcos dos turcos? Deixa de ser idiota. Do que é que você está falando? Nasceram turcos, mas atiram contra seu próprio povo. Não podem morrer como turcos. Tá, mas e... as pessoas que estão só cumprindo ordens. Quantos vão sofrer sem saber? É mentira para todo lado. Primeiro precisamos resgatar a verdade roubada pelos vermes. Temos que derrotar a escuridão. Se virem as luzes. Chefe, isso não é um caça. Não entendi, repita. Não é um caça. Chefe! Todos para o APC, rápido, rápido, vamos!
segundo, quase consegui a linha. Kaia, tá vendo que tá se aproximando? Cuidado! Pode vir. Mas que porra é essa que tá falando? Eu conectei nossa linha à dos guardas. Vamos ouvi-los também. Kaia, vem pra cá agora! Chefe, eu preciso de mais um minuto, por favor! Chefe! A blindagem não vai parar munição de 20 milímetros! Eles têm uma artilharia pesada demais ali dentro! Homer, acelera! Eu vou dirigir como um rei. Esquadrão Pantera, aqui é o Lobo. Estão ouvindo? Tenente Gox, aqui é o Kaia. Está ouvindo? Kaia, estou ouvindo alto e claro. Lobo, os traidores estão monitorando o tráfego aéreo da base de Kizilai. Temos que neutralizá-los. Eles não têm reserva. Este é o contra-ataque mais importante em Ankara. Repito, é a operação mais importante em Ankara. Por que isso é tão importante? Kaia, me responda! Por que é tão importante, tenente? O avião presidencial está no ar. Seu transponder é rastreável. Nós temos que cegá-lo. Se não... Este coque para o bom. Merda! Deixa eles virem pela frente! Vamos lá, seu maldito de merda! Vem, Kaia! Kaia! Desapareceram. Os meus também. Eu acho que sei para onde estão indo. Não vimos nada. Apareceram como sombras. Será que te promovemos rápido demais? É por isso que é tão incompetente? Como é? Como é o quê? Um único homem conseguiu passar. 20 homens bem armados. E vocês não conseguiram pará-lo, né?
Nós conseguimos. Ele está caído bem aqui. Vocês não conseguiram. Tornaram ele uma lenda. Escute aqui. Agora escutem com atenção. O sargento caído ali conseguiu nos impedir de cumprir nossas ordens. As forças especiais ainda não respondem ao general Zekai e ao governo. Não temos mais autoridade. Quem você pensa que é? Quem eu penso que sou? Eu sou a força que te deu esta patente. Eles vão tentar retomar este lugar. E o que quer que a gente faça? Transforme este quartel em um forte. Tá fazendo o que aqui? Seu homem me mandou vir. O de olhos azuis. Todos pro prédio do bloqueador. Me traga o que tiver. Senhor, o bloqueador está desligado. As linhas estão abertas e o general Erdent e os outros estão reunidos. Tudo bem. Fique aqui. Nós iremos. Eles estão vindo. Eu não costumo ser perseguido por helicópteros todo dia! O canhão não tá virando! Vamos pra frente! Cuidado, bárbaros! Contate seus homens quando mudar de posição. Encontrem a gente no posto de gasolina de Gobase. Não conseguiremos segurar o tanque com rifles. A gente vai tentar. Senhor, o sargento Homer atirou no Verne. Ele está morto. Onde? Nos portões. Ele estava sozinho. Está chamando. Ele está um pouco na frente, mas ainda está em perseguição. Quem será? Alô? Durá? É o Kemal, eu não acredito. Fala, meu irmão. Alô? Peraí, vou te pôr no viva voz. Onde vocês estão? Não se preocupa com a gente, onde você está? O Durá atendeu o senhor. Vai, Kemal, pode falar. Quem está vivo, Durá? Fala pra mim, quem está vivo? Alô? Kemal, é o Kaia. Não se preocupe, estamos bem. Onde você está? Estou com o exterminador. General Osman, sou eu, Ivan. Que bom que está vivo, chefe. Eles tentaram, general. Estamos numa posição difícil, precisamos de apoio. Onde vocês estão? Estamos em casa, logo mais vamos retomar. É urgente? E muito. E estaremos aí em uma hora. A gente se encontra em Ogu Bay, mas estamos precisando de mais munição. Pode repetir, eu não ouvi. Precisamos de munição. É urgente. Vamos, Homer, vamos, filho. Alô? Chefe, tá escutando?
Alô? Alô? Eles têm um bloqueador portátil para celulares. Eles vão cercar a gente. Mitch, fique na zona do quartel quando sair daí. Sim, senhor. Vamos lutar. Eu sei. E até mesmo morrer. Mas o problema não é este. Temos que vencer esta noite. E você é a nossa arma secreta. Eles querem o prédio intacto, por isso estão cercando a gente. Queria que o tanque tivesse atirado. Nós teríamos uma saída. Mitch, você consegue entrar na frequência de rádio deles? Eu consigo, mas tenho que achar o canal. Senhor? Faça isso. Eu sei que está me ouvindo. Eu nunca te disse isso. Nem mesmo o Duran sabe. Eu também sou órfão. Eu não passava de uma criança quando o avião dos meus pais caiu no meio de uma floresta perto de Paris. Esconderam isso de mim durante anos. Eu também não tinha ninguém e também cresci sozinho. Nunca confiei em ninguém e eu também não podia. Mas nunca fui um verme, Toga. Eu nunca traí meu país por um culto. Desliga essa linha. Não podemos. Precisamos dela para comunicação. Eu só tinha duas coisas quando me sentia sozinho. Meu país e meus amigos. Eles achavam que eu era um homem sem amor. Mas só eu conhecia o que se passava dentro de mim. Desliga essa linha! Os anos foram passando e meus amigos foram morrendo um por um. Eu queria chorar, mas não conseguia. Eu sentia muito orgulho quando o amor da minha vida estava numa das suas missões. E medo também. Cala essa boca que é mal. Você nunca viveu nada disso, Toga. Você planejou a morte daqueles que confiaram em você. Você matou o Kenan Tugger, que era como se fosse meu pai. Você executou seu próprio mentor, o chefe Turgut. Eu só queria saber o sangue de quantos soldados você tem nas suas mãos por Kobassi. Não me importa, Kemal. Eu sei. E é por isso que eu vou te caçar como uma águia caça uma raposa, Tolga. Se destruirmos aquele prédio, o bloqueador vai colapsar. Não se preocupa, deixa. Se prepara. Eu tô pronto, Kemal. Tô te esperando.
Eles estão orando pelos mortos. Orando de onde? De todo lugar. Cidade inteira. Por quem? Pelo país. Duran, pare aquele carro. Homer, Balan, vocês virão comigo para o quartel de Kislai. Como a Gox disse, vamos ajudá-los a desligar o transformador lá. Vamos levar o helicóptero com a gente. E a gente, chefe? Os três, apoiem o Kemal. Levem os rifles de longo alcance. E... se não nos vermos de novo, saibam... cada um de vocês é um filho para mim. A Turquia terá muito orgulho de sua polícia. Não me decepcionem. Me dá sua bênção, Irfan. A bênção, rapaz. Para todos vocês. Vamos. Irmão, cuidado. Toma cuidado, Bárbaros. Pessoal, nossa missão é manter o helicóptero com a gente. Barão, atire tudo. Deixa comigo, senhor. Aconteceu alguma coisa disso que o Estado pegou emprestado. Sem problemas, irmão. Aí, me passa a bandeira que tá aí atrás. Eu vou precisar. Valeu. Para onde você tá indo? Eu tô indo pro centro da cidade. Tudo bem, toma cuidado. Valeu, cara. Obrigado. Até mais. As pessoas estão lutando como nós. Um passa e atira, e quando ele tá saindo, o outro começa a atirar. Assim eles se protegem, mas esse idiota tá voando sozinho. O momento mais vulnerável dele... com certeza vai ser quando ele parar de atirar. Como eu vou fazer isso se nem você fez? Você vai conseguir. Acredito em você. Me deixa orgulhoso. Duran, vá para o posto de gasolina em Ubu Bay. Tem toda a munição que tiver para eles. Entendido, chefe. Papai? Filho, onde você está? Você está bem? Ouvi que Golbaz foi bombardeado. A gente está bem. Está tudo bem aqui. Estamos lidando com traidores. E você, como é que está? Ouvimos falar do bombardeio. Todo o quarteirão correu para as ruas. Papai, eu não acredito. Você está louco? Com uma cadeira de rodas, numa noite como hoje. Volta para casa, por favor. Estou usando as pernas que você fez para mim. Pela primeira vez. Peraí, do que você está falando? Das próteses. Pai, eu já entendi. Tudo bem, mas por favor, volta pra casa. Bárbaro, eu não te disse pra você... O que foi que você não me disse, pai? Tá me ouvindo? Eu não te disse pra você não mexer com o inimigo, filho. Pai, por favor. Disse, Bárbaros? Não, não disse. Você não disse isso. Por que meu filho é de operações especiais? Quem vai se ele não for? Seu pai é um ex-soldado. Eu lutei no Chipre. Eu sou um civil agora. Não posso usar minha bandeira contra aqueles vermes da Feto que estão abusando de meu amado uniforme. Bárbaros, me escute. Eu tenho orgulho de você. Eu sempre terei, porque meu filho é um verdadeiro herói. E meu pai também é meu herói. Eu tenho que ir agora. Me dê sua bênção, filho. Papai! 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 Você tá me ouvindo? Pai! Eu não tô conseguindo te ouvir. Fala comigo, por favor! Papai! Tem minha bênção. Balançando com os ventos constantes. A pomba da paz. A águia da guerra.
Minha querida flor que desabrocha nas alturas. Eu nasci ao seu lado. E ao seu lado vou morrer. Ele tá na ponte? Você quer ligar pra alguém em Istambul, pegar ele? Você não sabe como ele é. Ninguém vai conseguir tirar ele de lá. Meu pai é um soldado, Kaia. Um verdadeiro soldado. A-02, avião tanque. Você decolou sem permissão. Retorne para a base imediatamente, ou então será considerado inimigo. Quem é você? Se identifique-se. Base de Diyarbakir, Pantera 2. Retorne imediatamente para a base. Não entendi. Por favor, repita. Eles estão fingindo que não me ouvem, senhor. Cuidado. Coxie, tem um míssil travado em você. Faça manobras de evasão agora. Negativo, senhor. Coxie! Base de Diyarbakir, Pantera 2. Afaste-se do avião tanque. Esse é o último aviso. Ou o quê? Ou vai tomar um míssil na cabeça. O que está fazendo, Gossi? Senhor, tenho que impedir que os outros aviões reabasteçam. Custe o que custar. Pantera 2, afaste-se. O que está fazendo, Pantera 2? Eu vou explodir seu avião-tanque no segundo em que atirar em mim. O que acha, 02? Acha que eu vou errar dessa distância? Enlouqueceu? Estou carregando 100 toneladas de combustível. Ótimo. Vão ver você brilhar como uma estrela cadente. Vai melhorar o moral lá embaixo. Pantera 2, assim você vai acabar nos matando. Estou pronta para isso. E você? Leão 1, não temos tempo para isso. Vamos reabastecer em A-15. Você vai pagar por isso quando a noite acabar, Pantera 2. Avião tanque, retorne para a base de Adana agora. Não atire, estou voltando. Ganhamos meia hora para a equipe ir só. Alguma notícia de Kizilai? Ainda não. Vamos, Lobo. Muito bom, filho.
tá bem, cara? Vamos nessa, eu tô bem. Vamos, Homer. É aqui? É aqui mesmo. O posto de gasolina em Ogo Bay. Estamos juntos de novo. Espere aqui. Talat, Gungor, comigo. Quem foi que morreu? A gente conversa depois. Turan, eu tô cansado de guardar tudo. Me conta. Eu tenho que saber. Ou vou acabar ficando louco. Muita gente morreu. Uma baixa de 3-4 esquadrões. Nem localizamos alguns deles. O Bechet morreu. A Zeynep morreu também. O Tan estava muito ferido quando a gente partiu. Turan e a Senna. Cadê a cena? Ela morreu. Eu não consegui. O pai dela confiou em mim. Eu não consegui falar com ela pela última vez. Não consegui dizer pra ela que eu a amava. Eu sei que era impossível, mas eu tinha esperança de que... talvez ela sorrisse pra mim uma última vez. E se lembrasse dos bons tempos. Não só dos tempos ruins. Kamal. Quem sobrou? Hein? Quem? Sobraram seus amigos. Kamal, o nosso país. Kamal. Todos os traidores irão pagar. Todos eles. O Toga vai ser o primeiro. O quê? Como assim? Por que o Toga? Ele sabia que iam bombardear a gente. Sabia que a cena ia ser bombardeada. Ele entregou a gente àquele desgraçado infiltrado. O Toga vai ser o primeiro. Espere aqui.
Pode deixar, chefe. Identifique-se. Irfan Aladag. Chefe de polícia das Forças Especiais. Coronel Oper? Sim, chefe. O Skishir falou com você? Sim, estamos aqui para ajudar. Graças a Deus. Eles barricaram a porta à frente. O general enviou 5 homens de confiança. Temos que desligar aquele transformador ou... Eu sei, vamos fazer isso. 2 caças do Esquadrão Pantera impediram o reabastecimento dos pilotos traidores, senhor. Mas o inimigo está a caminho de Akinci para reabastecer. Quanto tempo eles levam de Kazan a Istambul? 10 minutos. Homer, Banan. Homer. Não, não, não! O que aconteceu? Eu sinto muito, chefe. Por que está se desculpando? Leve o Barão para o hospital, Homer. Mas, chefe, eu não posso abandonar a missão. Temos mais 4 homens lá dentro. Temos poder de fogo. Este não é o problema. As pessoas estão começando a temer o uniforme. Você será suficiente, chefe. Sem atirar, entendeu? Eu consigo me virar com um olho só. Não morre agora, Homer. Entendeu? Não morre agora. Eu não tenho mais lágrimas. Prometa pra mim. Prometa pra mim. Eu prometo. Mas me dê sua bênção. Está dada. Você tem 1000 bênçãos minhas. Vamos, rápido. Vamos, meninos. Rápido, rápido. A equipe de Kirchei está vindo para nos ajudar. Senhor, vamos ter aliados como o Tenente Mitch do nosso lado. Erdint, quero falar com os garotos, se não se importa. Se suportarem ouvir um oficial aposentado rabugento falar. O senhor nunca se aposentou em nossos corações. Vá em frente. Comandei alguns de vocês. Outros estou vendo pela primeira vez. Nós derramamos sangue juntos. Vocês esconderam suas dores juntos. Eu não posso recompensar vocês. Enquanto lutávamos contra o inimigo, eles esconderam cães que se infiltraram em nossos grupos. Eles cegaram os vigilantes. Como está, Esmail? Estou chorando por dentro, senhor. Todos estamos. Perdemos policiais e agentes das Forças Especiais. Há tantos civis mortos lá fora. O Sargento Homer, aquele que todos conhecemos, ele acabou de se tornar um mártir. Eu consigo ver a pena e o ódio contra os responsáveis por esta noite. Mas esta noite não é a nossa missão. Nossa missão esta noite, por ordens do General Zekai, é retomar aquele quartel! A maioria de vocês tem pistolas e rifles de caça. Eles terão helicópteros, tanques e armamento pesado. Então, custe o que custar, ou recuperamos o quartel, ou morreremos tentando. Nós criamos muitos grandes heróis. E todos vocês irão saudar o Homer esta noite. Porque ele foi derrubado em batalha pela honra deste quartel. Para que não conseguissem estacionar caminhões ou ônibus na frente do lugar, vamos deixar nosso povo saber que aquele prédio não foi abandonado ou ele tombou sozinho. Ele não está sozinho, senhor. Não está! O Homer não está sozinho! Não! Então vamos lá buscá-lo! Força Aérea. Estão
temos que entrar no prédio. Como nós saberemos quem vocês são? Você não está vendo o uniforme? Sim, claro, nós estamos aqui para ajudar. Não, porque a gente tem que... Pessoal, esse aqui é o chefe de polícia das operações especiais. Temos que entrar agora. Coronel, como podemos confiar em alguém? Vocês deveriam tirar os uniformes, se estão aqui para nos ajudar. Isso mesmo. Estão ouvindo o que ele está dizendo? Escute ele, então. Calma, calma. Nós só queremos ajudar, a gente veio para isso. Calma, pessoal, calma. Por favor. Ei, não empurra, não. Vamos lá, não adianta com isso. Calma. Mas é claro, calma. Peraí, gente, olha só. Irmãos, esse uniforme foi banhado em sangue em Kanakale. Com ele, salvaram aliados arriscando a própria vida na Coreia. Com ele, protegeram inocentes no Chipre. No Sudeste, ele foi rasgado e perfurado com balas, mas aguentou em pé. Ele foi aprisionado, mas nunca silenciado. Ele foi traído, mas nunca traiu seu país. Aqueles que o usaram caíram, mas os uniformes foram dobrados e guardados. Eu sou turco. Eu sou um soldado. Eu sou a polícia. Eu sou o povo. Eu não deixaria lama desta noite manchar o uniforme turco. Agora, nos deixem passar. Com licença, com licença. Sai da frente, por favor. Isso, isso, isso. Depressa. Rápido, mandem um médico agora! Irmão. Espera, espera, espera! Tá cheio de feridos lá dentro. Mantenha ele parado. A gente não pode esperar. Manda um médico rápido. Homem. Homem. Pensa. Um pobre garoto de Zaza sem pai. Que cresceu nas favelas de Istambul. Ao invés de se tornar um vagabundo, encontrou um homem brilhante como você. Eu? Sim. Você, claro. Você costumava carregar uma faca, a gente tinha medo de você. Você brincava embaixo daquele todo, lá no quarteirão. Aqueles brinquedos de sapo que você tinha. As tartarugas ninja. Eram tartarugas, as tartarugas ninja. Era tartarugas ninja, isso. A gente era pobre e não podia brincar com você. A gente ficava olhando de longe. Mas meu amigo de coração mole veio até mim. Você me deu seu brinquedo. Lembra do que você disse? Pega. Pode pegar, eu tenho mais. Lembra disso? Ô, Baran, fala comigo. Olha pra mim. Fala comigo. Quando eu era um novato, o Murad me disse pra correr mais rápido. Pra ser bom como você. Você era pequeno. Eu não entendia como você corria tanto com essas pernas. Olha só. Escuta, eu não tive pai. Mas eu cresci com uma família. Eu tive o irmão certo. Tá? Olha. Eu vou falar pro Murat quando eu encontrar. Vou falar, o Homer também é legal. Onde é que tá a maca? Coronel, o disjuntor está trancado. Eu encontrei isto na dispensa. Vamos quebrar com o martelo. O que foi, chefe? Deixa pra lá.
Mitch, você tá pronto? Pronto. A gente vai dar cobertura quando vocês entrarem na torre. Eu vou estar na primeira equipe que vai entrar. Mitch, Niaz e Ismael, vamos dar cobertura. Que Deus nos ajude. Me dá sua bênção, Osman. Que você seja abençoado. Lembrem-se, a história está nos vigiando. Pessoal, quando a gente entrar, vai começar a chover bala. Corram direto para a proteção. Desse jeito, você vai ficar muito exposto. Não se preocupe com isso. Eu vou distrair eles. Prontos? Mitch! Notícias urgentes. O que vamos fazer? O que ele disse? Você deve saber o que fazer. Os civis não vão parar, as coisas vão pegar fogo. Tudo bem. Se conseguirmos manter aqui a 15, e se os caças fizerem a parte deles, a intervenção estrangeira vai chegar. E nós? Nós estaremos longe daqui. Chama o helicóptero. Temos que destruir o gerador reserva também. Estão decolando de Esquixengue. Eu vou dar cobertura. Mitch, quero um relatório.
Senhor, as nossas equipes estão lá dentro enfrentando o inimigo. Mas tem um tanque se aproximando do portão. Repita, não entendi. Senhor, é o tanque. Os reforços dele estão chegando. Sabe se tem munição antitanque no quartel? Sim, chamamos de artilharia de dia chuvoso. Os vermes selaram todas as salas. Só tem mais uma restante. Um abrigo no andar mais baixo do prédio principal. Sai, sai! Mitch, a gente tem que te dar cobertura. Espera, eu vou jogar uma granada de fumaça. E agora? Tem uma granada de mão? Tenho. Me dê. Turan, olha só, eu preciso de uma corda, um fio, sei lá. Fio ou corda? Fio. Renda-se! Os únicos que arrombam um depósito de armas com bombas. Segura isso. É como checar um vazamento de gás com um isqueiro. Tudo bem, vamos. Você tá bem? Rival. Eu vi o Tonga. Ele tá levando os vermes pro heliporto. Kaia. Piores alunos da academia. Presta atenção. Pode falar. Olha só. Isso é um míssil semiautomático controlado à distância. Vamos carregá-lo e armá-lo juntos. Depois que estiver armado, você vai distrair o tanque. O quê? Como é que eu vou fazer isso? Não sei, dá um jeito. Se vira, cara. Olha só. Eu vou ficar exposto. Se os tanques me virem, vamos desperdiçar nosso único míssil. Não consigo fazer isso sem você, Turan. Bandeira básica. Não se preocupa, cara. Se precisar, eu morro. Thank you.
aqui! O que foi? O quê? Você achou que tinha intimidado todo mundo? Quer saber? Não temos medo! Nós lutamos. Eu me rendo! Perdeu o controle? Você me surpreende, Kemal. Você também, Tolga. Achei que tivesse lido Maquiavel. Não mate seu inimigo, mas o mantenha próximo. Eu diria para tirar,
Mas você não pode me matar. Tem que me manter vivo por informações, né? Eu vou pegar a prisão perpétua, mas eu vou viver. E aí, alguém liga do exterior e me soltam. Me soltam rapidinho. Você quer tanto morrer assim? Eu tirei tudo de você, Kemal. Seus professores, seus amigos. E até a sua mulherzinha, Kemal. Atira. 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 Atira em mim. Não, Tolga. Você vai ficar vivo. Vai pagar pelo que fez. E todo mundo vai conhecer o homem desonrado que você é. As famílias dos policiais que você bombardeou. As famílias dos civis que você matou sem dó nem piedade. Vai olhar nos olhos deles e vai se perguntar a mesma coisa todos os dias. Valeu a pena? Não. Eu queria muito a cena viva. Ela não ia te querer vivo. Ele espera a obediência completa enquanto nos treina. Entrega sua mente. Entrega sua alma. Seu corpo todo pra ele. Mas eu... Eu tava apaixonado pela Arsena. Eu não queria isso. Isso foi um erro. É por isso que ela tá morta. Quando eu a pedi em casamento ontem, ela me contou o que aconteceu entre vocês dois. O bebê que você perdeu. Ela me contou tudinho sobre os bons tempos. Ela disse não. E quanto ela se culpava. O mentiroso sabe quando tá ouvindo uma mentira. Ela disse não porque ela... Cala a boca. Ela ainda te amava muito, que amava. Cala a boca. Foi por isso que ela disse não pra você. Já falei, cala a boca. Cala a boca! Por causa do seu amor insignificante, ela caminhou pra morte, sabia disso? Cala a boca! Chega! Cala a boca! Cala a boca! Desgraçado! Cala essa boca! Cala essa boca! Cala a boca! Cala a boca! Chega! Cala a boca! Você sabe o que é ódio de verdade? Não é o que você sente por mim. Viver entre gente que eu desprezava por 30 anos. Fingir que era um deles. Dormir e sonhar com o momento em que todos morreriam. Isso é ódio de verdade. Entregar pequenos órfãos pra alguém perturbado por 40 anos. Isso é ódio de verdade. Ódio de verdade é o que sentimos por nós mesmos, Kemal. Entregamos nossas mentes aos outros. Por idolatrar outro ser humano. Sempre nos sentimos indefesos, como no primeiro dia. Isso é ódio de verdade. O ódio por nós mesmos. Mesmo que eu pegue prisão perpétua. Mesmo que você me faça apodrecer na prisão. Quero que se lembre disso. Há um espelho, Kemal. Um espelho quebrado. E eu sou o seu reflexo nesse espelho quebrado. Você e eu. Morrer é fácil, Kemal. Você não entende, Turan.
É, morrer é fácil, Kemal. A gente não viu isso? Viver é que é difícil. Você tentar ter uma vida decente nesse mundo de crueldade, isso sim é que é difícil. Ela era tudo pra mim. Era minha consciência. Minha esperança. Eu fiquei em paz quando estava lutando por ela, mesmo à distância. Um pedaço de mim morreu, Tora. Nada mais importa. E antes de eu ter a chance de dizer pra ela o que eu sentia por ela, ela se foi. Ela sabia. Tenho certeza que ela sabia o que você sentia por ela. Sabe, Kemal, ela sorria quando falava de você. Mas ficava irritada com o Kemal Boratavi quando bancava o esperto. Ela ficava brava com ela mesma porque sabia o quanto te amava. Você tá lembrado do sorriso dela? Se eu me lembro. Era o que eu mais gostava. Eu nunca tive medo de morrer. Todo mundo morre. Corremos esse risco com o nosso trabalho, isso não me assusta. Mas pensar que alguma coisa poderia acontecer com você... Ah, isso sim me apavora. Já perdi muitos irmãos, não quero perder você também. A gente vai sobreviver. Pra lembrar pra todo mundo o que a gente perdeu. Ele não pode partir, os médicos disseram. Nem eu consegui convencê-los. Somos irmãos de destino, general. Todos esses anos. Verdade, nós somos. Mas eu acho que esta vai ser a última vez que vou te ver. Não diga isso. Só Deus sabe. Meus dedos estão cansados. Eu agradeceria se escrevesse para mim. Claro, general. Feves e Pachá, lidere pelo exemplo. Não mistures com política. Com sua virtude, guie-os para longe de ambições indevidas. Claro, general. Fique tranquilo. Você, o comandante de campo, deve ser o que vai ler a minha carta para eles. Eles terão orgulho. Para vocês, cuja história e vitórias começam com o surgimento do homem. Vocês que carregam a luz da civilização ao lado de toda a glória. Vocês, o exército todo. Thank you.
Policial. Policial, você está ferido? Desculpe. Esta aqui é a última ambulância. Você está ferido? Não, eu estou bem. Obrigado. À disposição. Eu não sei por que o chefe de vocês quis que eu fizesse o discurso. Mas eu agradeço. E tentarei ser breve. Se as minhas habilidades e a paciência de vocês permitir. Se me perguntarem o que são as operações especiais da polícia, minha resposta será muito clara. Somos aqueles que não renderão este país à escuridão. Servimos a nação toda e o que ela representa. E enquanto essa nação e seus valores estiverem em perigo, nós nunca iremos descansar. Como naquela noite, quando a escuridão nos cercou por todos os lados e esses 51 mártires nessas fotos nunca desistiram. Eles eram nossos irmãos, irmãs, esposas, pais e filhos. Mas antes de tudo, cada um deles era um ser humano. Com todas as suas falhas e com todas as suas imperfeições, mesmo assim, eles nos protegeram com a vida deles. Eles se tornaram mártires por ideais imortais. Mas viveram por verdades mortais. Eles relembram a história mais uma vez de que nós não temos medo. E que lutamos. Que Deus os abençoe. Que eles tenham seu lugar no céu. E que descansem em paz. Amém. Comando de Operações Especiais da Polícia. Preciso fazer isso sozinho. Para o sucesso da reabilitação. Você teve sucesso. Você enganou a morte. Ainda recém-nascido como veterano. Se você está me dizendo, os caras me disseram o que fizeram durante a noite. É difícil se livrar de velhos hábitos. Eu a levei em uma viagem a Elazig. Uma vez, quando o pai dela estava de licença. Estávamos todos lá. Lago Azar. Havia umas aranhas laranjas enormes lá.
Todas as crianças tinham pavor delas. Menos ela. Ela tirava as aranhas uma por uma das crianças apavoradas e as colocava a uma distância segura. Falhamos, Turgot. Não conseguimos protegê-la. Quando eu fiquei sabendo, um pedaço de mim morreu com ela. Eu queria ter morrido no lugar dela. Queria ter morrido no lugar do Bechet. Sacrificamos nossos filhos naquela noite. O que diremos ao pai dela quando encontrarmos com ele do outro lado? Pagamos o preço. E nossa pátria mãe resistiu. Não é o suficiente. Temos que conseguir dizer que isso nunca mais irá acontecer. E diremos. Vamos dizer que as pessoas que fizeram isso não tiveram onde se esconder. Bem-vindo ao Texas. Escute, já faz 2 horas que eu liguei para assistência da estrada. Sim, senhor. Onde vocês estão? A caminho, senhor. Estamos a 3 quilômetros, quase chegando. Caramba, você fica bem feio de barba, hein? Tudo bem, a gente não é selvagem. Vamos entregar você para o sistema judiciário turco são e salvo. Mas se você pensar em tentar pegar a arma no porta-luvas do carro... Como foi que vocês me encontraram? Você achou que estava seguro, né? Se escondendo que nem um rato por aí nos 4 cantos do mundo? Mas você não estava. O lobo sobreviveu. E não vai esquecer o inverno. Não se preocupe, a gente vai devagar. Agora quem vai dirigindo sou eu. Bom, vamos lá. Que tal um pouquinho de música? Ainda bem que eu estou preparado. Vamos rodar esse país. E para onde a gente vai? Tanto faz, os problemas sempre vêm atrás. Yaşadığım yeri tanımayan sorma. Her gün savaş caddeler.